bagulho fica bonitão assim, ó. Se não perdeu nada pro rap, então cê nunca vai ganhar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? A noite é muito mais escura, perto do amanhecer. Cê vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Cê tá entendendo que eu vou chegar matando you? Sempre mando freestyle que é insano. Mata, morre, que eu fico puto. Mas troca de posição no Brasil a cada 23 minutos. É, da hora, ô meu camarada. Sinceramente, agora eu vou te falar. Então se você quer que não aconteça isso, levanta a bunda do seu pai, seus irmãos vai ajudar. O que cê tá fazendo aqui? Meu parceiro, você não faz um free. Sem maldade, aqui na conduta, cê não tem que falar nada, não faz nada pela luta. É 23 minutos, aqui eu não tô puto. Eu mato esses caras e agora eu sou sincero. 23 minutos pra mandar uma decorada, vai perder pra essa dupla. 5 minha, 2-0. Não, não. Perguntou o que eu faço, desanimo. Cê não entendeu que eu rimo no detalhe, né? 23 minutos é 23 punchline. Na verdade, pra mim cê é cabaço. 23 punchline, mas cê não mandou esse punchline, é de 25 de março. Que você tá falando, meu parceiro, vai pra puta que pariu. Você vai comprar um boné da Palace pra você desfilar dia 1º de abril. Tá ligado, mano, que agora cê não viu? Esse cara tava falando até que ele vai desfilar na 1º de abril. 23 punchline, eu faço freestyle, eu que tô na line, eu não dou trabalho. Você pode vir com as punch que você quiser, porque o moleque é treinado, tem esquiva pra caralho. Show! Improviso, e cê tá ligado que o lança foi até proibido. Você que pensa assim?